Galera, boa noite, gente. Esse é o, infelizmente, é o último daily vlog aqui na Argentina, né? Pelo menos esse ano, né? Quem sabe a gente volta, né? E caindo aqui. E hoje o dia foi muito corrido, velho. Graças a Deus, muitas correrias, né? Gravando vídeo pro pessoal. E aí fui dar um rolê também, né? Pra curtir um pouco a brisa, porque hoje tá muito frio aqui. Todos os dias tá muito frio, pra caralho mesmo. Mas eu fui dar uma curtidazinha na brisa, fui gravar um vídeo pro hostel, né? Aqui do... das redondezas aqui, do que tem aqui próximo. Um vídeo promocional lá pra eles. E já são mais de 10 horas e eu já vou pedir um Uber pra mim para o aeroporto de Ezeiza, né? Onde hoje eu vou me despedir aqui de Buenos Aires. Vou voltar para o Brasil, fazendo escala em Brasília e parando em Fortaleza, pego o busão do Guanabara e me vou para Sobral, minha cidade, onde eu moro, né? Então, a gente se vê lá no hostel, tô chegando, tô pertinho e a gente se fala lá. Abraço. Então, gente, uma das coisas mais massas que me aconteceu aqui em Buenos Aires foi ficar em hostel, né? Onde você pode jogar, pode assistir filme, tem quartos compartilhados, tem tudo aqui, ó. Presta atenção como é que o papai aqui acerta. Lá, só com a mão, velho. Se liga aí, ó. E aí? É, menino, o negócio deu certo. Aqui tem todas as cervejas do mundo, eles fazem coleção, né? Você pode ver aqui. O fedor da cabeça grande. Tá doido. Sei lá, posso tocar um violão aqui também. Tem tudo, macho. Aqui tem tudo. Aqui você não precisa trazer nada, macho. Só precisa trazer, claro, as roupas pra vestir, né? Pra muita alegria, pra compartilhar com as pessoas que tem aqui no hostel. Porque só tem gente boa. Tem um staff maravilhoso aqui. Não é um staff que tem brasileiros, tem belgas, tem holandeses, tem franceses, tem... todo tipo aqui, o pessoal fala todas as línguas, certo? Então, foi uma experiência muito foda mesmo ficar aqui em hostel, né? E eu digo, gente, se você vier para Buenos Aires, venha para esse hostel aqui que eu tô, que é o hostel 7030, certo? Ó, não dá para ver lá? É o hostel 7030, ele fica aqui no coração de Palermo, velho. E aqui tá perto de tudo, tudo que você precisar. Aqui tá perto de subte, tá perto de ônibus, tá próximo, pode pegar um trem, tem a estação de Palermo aqui, tem os boliches, né, que são as baladinhas que tem por aqui próximo, tem os barzinhos, tem praças, tem o bosque de Palermo, que é muito massa, o Rosedal é muito foda, tem várias coisas que você pode usar e fica aqui próximo, velho, fica muito perto, muito, muito perto mesmo, certo? Vocês podem entrar lá na página do Facebook dos caras. E dos caras que eu digo, porque aqui são quatro sócios, né? Os caras são bem trash mesmo. O negócio aqui é bem trash mesmo de verdade. Eles botam aqui o negócio pra funcionar de verdade. Eles cuidam muito bem dos hostels, banheiros muito limpos, né? Tudo muito limpo aqui, tudo muito legal. Então foi uma experiência muito incrível que eu tive aqui. O Brian, o Chris, o Francisco e o Leandro, né? São os quatro sócios. E deixa me ver. Aí, aqui, sei lá, aqui fica perto de tudo, velho. Então vale muito a pena, vale muito a pena você ficar aqui. Tem comidas aqui ao redor. Onde você sai tem comidas. E aqui não é um... e aqui o bairro é muito tranquilo. Você pode chegar a hora que quiser em casa, né? Pode voltar a hora que quiser pra casa. Aqui é um bairro super e muito tranquilo. Tá, gente? Então vale a pena. Ah, e se você vier pra cá, você diga que assistiu esse meu vídeo, tá bom? E os caras vão te dar um desconto aí em março. Eu não sei quanto é o desconto, mas eles vão te dar um desconto muito bom, tá? Já tem autorização deles pra mim falar isso. Então, espero que você algum dia venha conhecer esse hostel aqui em Buenos Aires, Hostel 7030, e a gente se encontra agora lá no aeroporto. Aliás, a gente se encontra agora dentro do Uber. Eu vou conversando com o cara do Uber, né, e a gente vai se encontrar por lá. Então, um abraço e fiquem com Deus, gente. Deus queira que eu faça uma boa viagem e vai dar tudo certo. Então, até lá. Então, galera, já estou aqui no Uber, né, com meu amigo Edwin. Ele tem um recadinho aí pra vocês. Te mando um abraço para o Nordeste. Sim. Então, a gente tá chegando já aqui no Ezeiza, né? Tá com uns 40 e poucos minutos que eu peguei aqui o Uber. E... meu voo só sai 5 e
5h45 da manhã, mas eu já vou pra lá, porque é 11h30, né? Agora ainda é 11h30, mas eu já vou pra lá, porque é muito complicado você vir. Então, assim, outra coisa também que eu dou a dica, se você vier a Buenos Aires, pegue um Uber, velho, muito barato, né? E táxi não, Uber sim. E vale muito a pena. E quando chegar lá, eu vou procurar algo pra comer, porque eu gosto de comer pra caralho. E a gente se fala lá. Então, um abraço para meu amigo Wesley. Tchau, tchau. Então, galera, eu já despachei as malas e vim aqui me despedir dos bons ares de Buenos Aires, ó. E o massa, velho, que eu pensei que isso aqui só acontecia em filme, né? Eu não sabia que isso aqui acontecia, isso aqui. Estão vendo aí? Ó. Ó, mas o bicho besta é tá bom pro besta, viu, mano? Aí, ó. Tu é... Cadê? Oh, meu Deus, acabou o oxigênio. Oh, meu Deus. Vai. É, mas isso aí a galera tá olhando pra mim. É, gente, então vamos me despedir aqui desses áreas. Isso é uma coisa que eu não vou ficar com muita saudade do frio, né? Porque no Nordeste tem muito frio pra nós. É, sabe, mas queria agradecer a Buenos Aires por tudo que me proporcionou. Encontrei muitas pessoas boas aqui. É, muita coisa legal também na cidade e tudo. E queria dizer pra vocês que vale a pena vir pra cá, viu? Vale a pena você dar uma investidazinha legal. Vale a pena você viajar pra outro país. E agora eu sou um cabo internacional. Tá, papai? Sou um cabo internacional. E pretendo viajar mais pra outras cidades. Ou pra outros países, né? E vamos lá nós. E vamos para ali para dormir. Tô aqui, eu sentado aqui. Aqui no aeroporto. Já fiz check-in, a fila ali já tá enorme pra despachar bagagem, mas não vou pra lá nem pagando, velho. É, tô muito cansado pra caralho, vou dormir um pouquinho aqui. Eu sou tão burro, mas que todo peso que eu tinha, peso é a moeda argentina, né? Todo peso que eu tinha eu gastei, pra porquê, mas agora eu tô com fome. Eu comprei esse daqui pra me comer. Boca de dão. Já é isso. Comprei esse daqui e vou comer isso aqui. E comer o lanchinho da TAM, né? Dentro do avião, que é de grátis. E quando chegar lá no Brasil, a gente come outra coisa. Almoça. Tô parecendo um terrorista aqui. Vou soltar uma bomba aqui já. Nossa, tô correndo com medo já. Bom, gente, já tô aqui dentro do avião. O celular descarregou. Mas não vou falar muito não, não sei como é que vai vir, mas quando chegar em Brasília, eu boto o celular pra carregar, vou falar bem pra vocês, com vocês. O agrado agora foi melhor, né? Então, até lá, Brasília. Tchau, Buenos Aires. Acabei de chegar aqui no aeroporto de Brasília, né? Eu vou pra Fortaleza, tá programado pra 10h45, agora que é 9 e alguma coisa, velho. E cheguei, apesar de ter que meter no avião, né? Agora que eu posso comer à vontade, porque aqui é em real, é mais peso. E vou atrás de comer de novo, porque eu tô com fome, não vou mentir. E aí cansado pra caralho, mas tá tudo massa, tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Mas queria entender nessa face da terra, né? Por que que eu como tanta besteira, né? Acho que, não sei... Você viajou com besteira demais, era batata frita, hambúrguer, salsicha, né, que é pancho, né? E várias coisas, mas é só besteira, doido. Tu é doido. Então, gente, já cheguei aqui em Fortaleza, no Nordeste querido, no meu Ceará. E tô carregando aqui o celular, mano. E tá foda, tem que chamar o Uber. E a câmera também já tá descarregando, o celular descarregou, a outra câmera também descarregou. Tá foda demais. Eu não sei que horas meu ônibus sai pra Sobral. É, talvez eu vou ter que comprar passagem para 5 horas, não sei como é que tá lá o movimento. Fala galera, beleza? Quero dizer para vocês que já tô aqui dando ônibus do Guanabara para ir pra Sobral. Eu acho que não vai ter bateria para mim, né, gravar lá. Tava lá no aeroporto tentando pegar um Uber, porque tava muito complicado, o sinal lá é bloqueado. E aí eu tive que ir para outro lugar para pegar um Uber e acabou que deu certo. Encontrei um cabo lá desenrolado lá que é Uber e acabou que deu certo. Eu tô aqui na rodoviária e já cheguei, comprei a passagem para vir para cá direto, por isso que eu não gravei nada, correria total. E tô chegando em Sobral,
Espero que vocês tenham gostado de todos esses daily vlogs que eu fiz lá, lá em Buenos Aires. E obrigado por tudo aí, por compartilhar. Obrigado por compartilhar, por curtir, por se inscrever no canal, por tudo. E a gente se encontra em outros vídeos, né, cara? Então, um beijo pra vocês, um abraço. E até o próximo vídeo aí com vocês. Tchau.